Agora eu vou falar um caso para vocês. Veja que interessante como que é possível, por exemplo, os nossos sentidos muitas vezes acabar assim se enganando. Por exemplo, tava com problema nesse carro, e ainda tô, porque de fato eu ainda não resolvi, que é um barulho chato, cara. Quando você pisava no freio, toda vez que pisava no freio, ah, do nada eu escutava um barulhinho. Tipo um barulho como se fosse algo metálico raspando uma coisa com a outra, tipo um enferrujado. Esse é o barulho. E eu jurava que era nessa roda dianteira aqui. Jurava, jurava. Vou deixar o vídeo pra vocês aí que eu vários meses já penando com esse negócio. Já desmontei isso aqui tudo, já limpei, lavei, lubrifiquei, fiz tudo, galera. Tudo e nada adiantava. Até que um belo dia, saindo aqui da garagem, eu escutei algo diferente. Eu passei na frente dessa pilastra aqui, ó, como vocês podem ver. E aí eu escutei algo, o barulho. Eu escutei o barulho. Eu tava parado e eu escutei o barulho. Não era andando, era parado. Mesmo parado, eu escutava aquele barulhinho rangindo. E aí eu percebi que, na verdade, o barulho não era na dianteira, era na roda traseira, que de certa forma ressonava por dentro do carro, e eu acabava achando que era na roda dianteira. Que coisa louca, não é? Vou deixar aqui para vocês verem como é que tava o barulho. E agora eu vou colocar o vídeo ali atrás, vou puxar o freio de mão, mesmo com o carro desligado, vocês vão perceber que o barulho na verdade é lá. Para vocês perceberem que na verdade era lá. Olha a situação, vou mostrar para vocês. Puxar o freio de mão aqui. E ao mesmo tempo vou deixar o microfone e vou mostrar a visão de lá de baixo do carro para vocês verem, ó. Tá escutando barulho? Eu vou botar o microfone perto e vocês vão ver. O microfone tá aqui, o outro microfone vai estar aqui, ó, bem embaixo da roda e vocês vão perceber. Então fiquem ligados, galera. Tem vezes que a gente confunde as coisas. A gente pensa que o barulho é em um lugar, sofre pena para poder tentar resolver o problema, quando na verdade é outro, entendeu? É só uma questão de ressonar o barulho pelo carro e a gente pelos nossos sentidos, acaba sendo enganado. Isso acontece, beleza? Por isso que muitas vezes você chega no mecânico, fala que o problema é em um lugar e ele insiste, insiste, bate cabeça o dia todo tentando arrumar. E no final das contas não consegue arrumar porque o problema não era lá, entendeu? Porque tem gente que chega com o diagnóstico pronto, quer que resolve da maneira dele, não quer que mexe mais nada. E não tá para fazer assim, não é assim que funciona a coisa.